O laboratório de ideias é, em si mesmo, uma grande ideia. Porquê? Porque estamos num momento de mudança paradigmática do pensamento da esquerda democrática na Europa. Face à crise, face à análise que fazemos sobre as causas da crise e o papel das políticas neoliberais, julgo que temos a obrigação de responder e de trazer novas ideias, um novo rumo, uma nova esperança. Neste momento, temos um país uh, a caminho do empobrecimento, da dependência de ditames externos, uh, do agravamento das desigualdades e da injustiça e, em última instância, da possibilidade de inviabilização da nossa vida coletiva como nação independente. Queremos um país que tenha uma nova esperança, um país que seja capaz de mobilizar. As empresas, as universidades, os setores mais dinâmicos da sociedade, em torno de um projeto que, ao contrário daquilo que nos tem sido apresentado, valoriza o papel do Estado na dinamização do desenvolvimento e da coesão social.